Alô, meus amigos. Gente, eu trago para vocês aqui uma triste notícia, uma denúncia praticamente, que agricultores estão perdendo suas lavouras, suas produções por falta de água, porque o Rio Salgado está trancado, as águas não descem no Rio Salgado. Você vai ver a denúncia do próprio agricultor mostrando a sua lavoura de milho e reclamando aí da administração do governador do Ceará, o Camilo Santana. Você observa que o canalzinho aí do rio já está praticamente seco e a justificativa, segundo o agricultor, é que a água do rio não pode ser solta para abastecer esse canal do Rio Salgado, simplesmente porque a água vai evaporar. Tem cabimento um negócio desse? É o presidente trabalhando para levar água para todo o Nordeste e outros trabalhando para tirar a água do Nordeste. Observa a denúncia aí do agricultor, mostrando a sua lavoura, e ele não é só único, não é o único, não. Tem outros agricultores também que estão na mesma situação, sofrendo com desabastecimento do Rio Salgado, aí na região do Ceará. Observa o vídeo, já deixa o seu like, manda pra frente, compartilha para todo mundo. Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Pessoal, eu sou agricultor aqui na beira do Rio Salgado, né? Na margem do Rio Salgado. Eu estou aqui mostrando essa roça de milho e vou mostrar a situação do Rio Salgado, como é que ele está, né? Porque infelizmente esse rio não era para estar assim. Porque tem muitos agricultores aqui que plantam. Não é só eu que planto aqui, né? Mas realmente não é fácil não para nós não, viu? Porque infelizmente o governador Camilo Santana não quer liberar água, ele alega que a água vai evaporar. Então tá evaporando para Paraíba, que tem muita água descendo para Paraíba aqui, porque não pode descer aqui no Rio Salgado, para alimentar o Rio Salgado mesmo, para o agricultor aguar. Tem muitos agricultores que plantam aqui, na região do Papa, do Brito, do Santo Antônio, do Piauizinho, entendeu? Por que é que ele não libera essa água? Aí nós temos que ficar sem água porque esse governador não quer liberar. Não é assim não, nós tem que mostrar a realidade que está acontecendo. Vamos mostrar aqui o rio agora. Como é que está a situação do rio aqui? Vou descendo aqui. Você vê a situação. Muito triste, hein? Muito triste. Eu sei que a barragem de Jati tem muita água, tá cheio, o canal cheio e ele não libera água. Vou mostrar aqui para vocês verem a situação que está o Rio Salgado, né?